Ao vivo, pronto. Boa noite, meus amigos e amigas. Iniciando mais uma das nossas lives. Aqui é o Major Fábio Russo, pré-candidato a vereador de Manaus. Como vocês sabem, sempre conversando, abrindo a oportunidade da gente fazer essas lives, esses bate-papos. Hoje é dia 28 de junho, por volta de 20 horas e 40 minutos aqui em Manaus. Falando pelo Instagram, página do Facebook, perfis do Facebook, inclusive inaugurando hoje aqui pelo meu novo perfil do Facebook, né? Novos amigos aí acompanhando o nosso trabalho através do perfil novo do Facebook e novos amigos em condições de assistir a gente. Por favor, quem estiver entrando, compartilhem, curtam, divulguem nosso trabalho, façam suas perguntas, levantem suas pautas, assuntos, comentários, fiquem à vontade. Dia de domingo, a conexão da internet às vezes dá uma oscilada, né? Tivemos uns problemas de conexão essa semana aqui no meu bairro. Torcer para que a conexão se mantenha estável e a gente não tenha queda aqui da nossa live. A pauta está em aberta, né? Eu gosto de domingo deixar um assunto bem flexível, né? Para a gente debater o máximo possível. E eu vou lendo aqui os comentários, acompanhando as mensagens. E a gente vai chegando no, nos, nos nossos assuntos aqui. Tá vendo aqui o Miranda tá online com a gente. Boa noite, seja bem-vindo. Pessoal no Instagram aqui entrando. Chaga Amaral, bora. Tá mandando uma mensagem, eu não sei quem é, mas estou aqui mandando. Às vezes o Instagram tem esse problema, né? A gente só vê o login da pessoa. Aí, pô, aí fica difícil saber. Amaral, né? Não sei exatamente quem é. Às vezes eu não consigo identificar, não. Se puder, deixa uma mensagem aí dizendo quem é, que aí fica mais fácil pra gente. Ajuda o nosso trabalho aqui. Aqui no Instagram, no Facebook. Ulisses Neto tá com a gente aqui no Facebook. Selva, boa noite também ao Diego Watson, acompanhando a nossa live. Eu procurei deixar em aberto nosso assunto, mas eu sempre gosto de falar das eleições, né? Eleições 2020. Recentemente a gente falou a respeito do adiamento das eleições, toda essa possibilidade que vem acontecendo. Inclusive já foi votado no Senado, né? Já foi votado no Senado nos dois turnos o adiamento das eleições para 15 de novembro. Uma coisa que eu quero explicar para vocês. Eu recebo de vez em quando algumas mensagens, perguntas, né? Amigos, seguidores, Major, e agora a eleição foi adiada? Como é que a gente vai fazer? Só em novembro agora? Aí eu explico pro meu seguidor. Não, mano, não é bem isso. Assim como eu vou explicar para vocês aqui agora. A eleição não foi adiada. Quem está me assistindo agora, saiba que a eleição prevista para o dia 4 de outubro não foi adiada. Não foi adiada. Para se alterar a data de uma eleição, é preciso de uma proposta de emenda constitucional, porque esse primeiro domingo, essa data de primeiro de domingo no calendário eleitoral, ela está amarrada pela nossa Constituição Federal. E para alterar essa data, somente no Congresso Nacional, através de uma PEC, que é uma proposta de emenda constitucional, é possível de alterar essa data para jogar um mês à frente, etc. E através de uma PEC, uma proposta do Senado Federal, dos senadores, foi feita a votação no Senado Federal. Então a PEC, ela passou no Senado Federal nos dois turnos, porque essas votações de proposta de emenda constitucional, elas são sempre em dois turnos, nas duas casas legislativas, por maioria de 3/5 dos votos. E agora ela está em vias de discussões, acordos, definições na Câmara dos Deputados, que é a segunda casa legislativa da representação lá no Congresso Nacional, através dos deputados federais. Que tem que ser feita a votação dessa PEC em dois turnos. A diferença do primeiro para o segundo turno são cinco sessões legislativas.
que vai dar uma quantidade de tempo que agora eu não sei, para que aí sim aprovada em dois turnos no Senado e na Câmara dos Deputados e posteriormente promulgada pelo presidente da República. É importante observar que o presidente da República ele não pode vetar uma PEC. Ele pode, no máximo, promulgar, ele tem um prazo legal para isso, mas ele não veta, é diferente de projeto de lei, lei complementar, etc., que ele pode vetar total ou parcialmente. A PEC não tem essa possibilidade. E aí sim, realmente a data da eleição vai estar mudada, alterada, para o 15 de novembro. Então, meus amigos e amigas, é muito importante vocês saberem que no Congresso Nacional, na Câmara dos Deputados, existem movimentos pressionando os deputados federais, principalmente nas suas bases municipais. Todo mundo sabe que a eleição desse ano é municipal, para prefeitos e vereadores. Cada município vai ter prefeitos e vereadores candidatos. Alguns vêm para reeleição, sejam vereadores ou sejam prefeitos. Esses políticos que querem vir para a reeleição, para eles é interessante que a eleição não mude. E aí eu vou explicar o porquê. Por que que é interessante para a eleição não mudar? Porque quem está ocupando o mandato, quem tem estrutura parlamentar, quem está no cargo, quem tem a máquina pública de uma prefeitura ou de um gabinete de vereador, para ele é interessante que não mude a data dessa eleição, porque ele já tem um trabalho consolidado, ele já tem um nome, já vou dar uma falar uma gíria, um nome aqui na boca do povo. Todo mundo sabe quem é o prefeito A, B ou C, os vereadores, o Guinho, Zezinho, Luizinho, e quem vem para reeleição. O povão sabe disso. O eleitor, o cidadão daquele município. Ao contrário dos candidatos novos, desconhecidos, que não tem cargo, não tem mandato, não tem visibilidade, não tem expressão política, esses têm que trabalhar muito mais nas suas campanhas e pré-campanhas para que atinjam o mínimo de visibilidade política. É uma visibilidade política que quem já tem mandato não quer que os outros atinjam. Então, quanto antes essa eleição acontecer, melhor para quem já está, vou chamar assim, com o seu lugar ao sol, quem já está no berço de ouro, quem já está no seu mandato, quem já está na sua cadeira, na sua câmara ou no seu gabinete de prefeitura. Esse é o motivo. Então, esses parlamentares, e no âmbito municipal, estão pressionando as suas lideranças na Câmara dos Deputados, dos seus partidos, das suas regiões, dos seus estados, pressionando os deputados federais a não alterar a eleição. Até porque tem um argumento que eu concordo, que fala-se que o motivo de alterar a data da eleição é por causa da pandemia. Ora bolas, será que um mês a alteração da eleição é do dia 4 de outubro para o dia 15 de novembro? Para ser exato, 42 dias depois, 7 semanas, 7 vezes, desculpa, 6 semanas, 6 vezes 7, 42, 6 semanas depois. Será que vai fazer tanta diferença assim lá em outubro? Jogar a eleição 6 semanas à frente, no contexto da pandemia que a gente está vendo no país afora? Será que medidas de proteção, de precaução, medidas de controle que vem sendo feito, de distanciamento, aquela coisa toda, será que não é o suficiente para garantir a eleição mesmo em 4 de outubro? Então, esse é um dos argumentos. Observe que o argumento principal é a pandemia, mas interesses são diversos, opostos, e que a pandemia acaba ficando no segundo plano. Não é mais importante a pandemia hoje. Hoje o mais importante é a reeleição de quem já está lá. E para isso, para eles, é mais interessante que a eleição não mude. A data de 4 de outubro não mude. Então, entendam como é que é o jogo político, como é que é a leitura de Brasília, dos deputados federais e dos vereadores e prefeitos. Por que que não tem nada certo, nada garantido em alterar a data dessa eleição para 15 de novembro? De 4 de outubro para 15 de novembro. 6 semanas depois, 42 dias para ser mais exato. Então é isso que eu queria falar para vocês hoje, né? Desse contexto de eleição 2020. E vou aqui também acompanhar as mensagens
e a gente vai discutindo, vai debatendo aqui. Aqui, Elisângela Pereira. Poxa, deu um bugzinho aqui no meu coisa. E aí, Major, estamos contigo, tá falando ela. Lohan Oliveira, o que você acha do Olavo de Carvalho falar sobre os militares que não estão fazendo nada para defender a democracia e os abusos do STF? Eu não vi o que foi que ele falou. Eu acho que ele fala muita coisa, né? Fala muita coisa, mas eu acho que ele está um pouco desconectado da realidade do Brasil. Está lá nos Estados Unidos, né? Outro país, outra realidade. E além disso, ele não conhece ele não pode falar de militar porque ele não é militar, ele não conhece o militar, ele não sabe a formação que a gente tem, o preparo que a gente tem, a nossa carreira. Ele fala de uma classe profissional como que tivesse dentro, mas ele não faz parte disso. Então, por exemplo, eu não sou jornalista, eu não vou falar de meandros de detalhes da profissão de jornalista, de médico, de advogado, se eu não sou jornalista. É mais ou menos isso que eu acho. O pessoal fala muito de militar, mas poucos que realmente conhecem o que é a realidade de ser militar, de forças armadas, de carreira militar, de patriotismo, de emprego, de preparo. Poucos, poucos. E no meio civil, no meio jornalístico, pior ainda. Então eu não sei o que ele falou, não. Ana Paula Pinto, Marcelo Ramos já está a fazer sua campanha na rua, oferecendo álcool em gel, comprando voto, o hipócrita. Aí é complicado, né? Muito complicado. Delma Souza, uma ótima noite. Boa noite para você também. Vou ver aqui no Instagram, né? Davi Azevedo está com a gente. Boa noite. Simone Barroso. Estou vendo um pouco o pessoal aqui no Facebook. Benedita Bente, boa noite, Major. Boa noite. Dilwit Lima de Andrade, boa noite, seu Fábio. Sou o Dilwit, no município de Novo Airão. Um abraço para você aí, Novo Airão, para todo o pessoal de Novo Airão. Seja bem-vinda na nossa live. Lúcia Oliveira, boa noite também. Seja bem-vinda. Dan Mendes, Jobet Castro, realmente a conexão tá ruim. Tá dizendo que a conexão não tá muito boa. Me desculpe se a conexão não estiver muito boa, porque domingo à noite é meio complicado mesmo. Nadson Nias, boa noite. Gleide Silva também, boa noite. A conexão não ajuda muito no domingo. Diego Watson já falou, né? Tá aqui. Vou ver aqui no Instagram. Boa noite, Isabela Silmara. Boa noite. A Engenharia. Ah, Lene, boa noite também. Seja bem-vinda. Nosso presidente Bolsonaro, Delma está falando, nosso presidente Bolsonaro está de parabéns com o seu lindo trabalho. Concordo com você em gênero, grau e número. Estou muito satisfeito com o presidente Bolsonaro. 100% fechado com Bolsonaro. E vamos reeleger ele em 2022. Bernardino Jesus. Engenharia Major, se eleito a vereador, o que o senhor pode fazer para a população amazonense sobre o transporte público coletivo? Porque hoje a população não aguenta mais tanto sofrimento. Roda no escururu. Não entendi. Boa noite também aqui, Lúcio Oliveira. Bom, olha, eu já falei a respeito de algumas ideias que eu tenho quanto ao transporte público, né? A minha candidatura não é de prefeito, né? É importante ressaltar que a responsabilidade do transporte público é da prefeitura. Um vereador, ele não trabalha na prefeitura, ele trabalha na Câmara Municipal, que fiscaliza o trabalho do prefeito, da prefeitura e propõe, legisla, né, leis de âmbito municipal. Só estou abrindo esse parênteses, porque eu não sou aqui leviano, hipócrita e mal intencionado, má fé, de falar que eu vou resolver do alfinete ao foguete, que eu vou fazer e acontecer e que eu vou resolver problemas que não estão ao alcance de um vereador. Eu espero que você entenda o que eu estou querendo te dizer. Mas, no âmbito de fiscalizar a prefeitura e no âmbito de poder propor propostas, projetos e soluções para serem implantadas pela prefeitura, um vereador pode fazer sim alguma coisa.
E no âmbito do transporte público, que eu já falei isso também em outras lives, eu vejo algumas medidas que poderiam melhorar, mitigar, reduzir bastante a questão da qualidade do transporte público em Manaus, principalmente o transporte através de ônibus, questão de fiscalização das empresas. E essa semana eu li alguma coisa que a prefeitura estava fazendo uma espécie de inspeção nas garagens das garagens de ônibus e cobrando, né, que os ônibus tinham que estar funcionando, né, em condições, e que se não funcionar, não tivesse, iria liberar para outras empresas, outras não sei o quê, botar linha na rua. Excelente, o caminho é esse mesmo. Fiscalizar a questão da qualidade do transporte, do ônibus, o tempo de idade, né, da frota, o valor da tarifa, a qualidade das nossas vias e ruas, para que possa também não influenciar no transporte de maneira geral, no público, no particular, no aplicativo, a mobilidade urbana, a parte de trânsito, de uma grande obra, grandes obras de fluxo de trânsito, como viadutos, pontes, novas, a abertura de novas avenidas. Tudo isso são medidas que podem ser implantadas para a prefeitura para melhorar o trânsito, melhorar a qualidade do transporte público. Porque, convenhamos, tendo uma cidade melhor, mais organizada, melhor distribuída, com ordenamento urbano, com mobilidade urbana, melhora também a qualidade do transporte público. Porque o tempo de viagem reduz, o desconforto na viagem diminui, a qualidade da frota. Né, a vida útil da frota aumenta. Mas o que eu vejo de mais importante na relação da questão do transporte público também é diversificar as opções, um modal de transporte público. Eu já dei exemplos. Por que que aqui em Manaus, uma cidade que a gente aqui é banhado por rios, por um grande rio aqui, o Rio Negro, na junção com o Rio Solimões, virando o Rio Amazonas, por que que a gente não pode ter um transporte aqui aquaviário, fluvial mais eficiente? Fazer um sistema de paradas, esse transporte que só existe aqui em Manaus, ali de maneira muito superficial, muito muito pequena, ali na Marina do Davi, que leva lá para os flutuantes, para a Praia da Lua, ali no Tarumã e no Rio Negro, de maneira muito incipiente. Por que que não pode ter um transporte de grande escala? Poderia até começar lá na Marina do Davi, uma primeira parada maior, e vinha depois Ponta Negra, descendo aqui a ponte, São Jorge, São Raimundo, Cento, que chegasse lá no, na colônia, colônia Antônio Machado, Antônio Aleixo, me deu um branco aqui agora, por Aquequara. Com isso a gente desafoga um pouco o transporte público, o transporte urbano dentro da cidade, podendo alguns usuários fazer esse transporte alternativo. Por que não soluções que já foram prometidas como BRT, VLT, metrô? Por que que Manaus não pode ter metrô? Alguém tem uma explicação para isso? Nós estamos numa capital de 2 milhões e 200 mil habitantes. Eu não vejo aqui grandes restrições de questões de relevo, de topografia. Em outros lugares muito mais complicados de fazer metrô, eles fazem. Próprio Rio de Janeiro, lá, metrô lá é quebrando pedra, atravessando morro, furando túnel. Aqui a gente tem uma cidade relativamente bem plana. Então são essas medidas. A questão da Constantino Nery e Djalma Batista, por que não fazer um binário ali, não melhorar o fluxo? Então temos diversas medidas que podem ser implantadas, né? Lógico, no âmbito da prefeitura, mas o vereador, ele tem a responsabilidade de fiscalizar, de cobrar o prefeito, de ouvir os anseios da população, de dar a prioridade ao o planejamento urbano que tem na cidade, que são as prioridades de obras, de grandes obras de mobilidade urbana. E isso é o que a gente tem, a informação que a gente tem é que não vem sendo seguido. Então é um assunto bastante complexo, é um assunto que dá para desenvolver, dá para explorar muita coisa daí, e com certeza é uma das minhas prioridades. Como engenheiro, é um ponto de honra meu, é uma das minhas principais bandeiras, a questão da infraestrutura de transporte, de mobilidade, de tráfego urbano aqui da nossa cidade, aqui de Manaus. Tá bom, meu amigo? Boa pergunta, muito obrigado. Isabela Silmara, Major, queria que o senhor pudesse se candidatar a vereador no município de Itapiranga. Precisamos
de alguém de pulso forte lá está abandonado, queria pedir ao nosso presidente Jair Bolsonaro. Eu acho que meio complicado, né? Eu queria ser candidato a vereador no município que eu nunca nem estive lá, né? Sinceramente, vou falar um negócio para você aqui, mas sinceramente eu acho até uma falta de respeito com a população de Itapiranga eu chegar lá e querer ser candidato lá, sem nunca ter. Me desculpe, mas está fora de questão. Então, a questão de terem municípios que estão com problema, que estão mal administrados por prefeitura, vereadores. Isso aí tem que ser resolvido no âmbito do município. Então a população do município tem que levantar nomes, candidatos, pessoas que sejam capazes, que sejam realmente tenham preparo para isso e lançar os seus candidatos dentro do município. Então eu não vejo assim como vir uma pessoa de fora para querer ser candidato para resolver um problema no município. Eu fui candidato a deputado estadual. Eu sou suplente de deputado estadual. Eu tenho uma. Sei lá, pode acontecer de eu assumir como deputado estadual. Aí sim eu teria, como deputado estadual, alguma maneira de fazer, de interceder por alguns municípios que estejam com mais problema, porque a questão do município, ela fica muito no âmbito do município e no âmbito estadual. Como vereador, como candidato a vereador de Manaus, eu fico muito fora, fica muito fora da minha realidade isso. Lohan Oliveira. Se caso vereador, o senhor entraria com uma lei para implantar armas para os guardas municipais? Não precisa, isso já foi aprovado pelo Supremo Tribunal Federal, ele já autoriza que o guarda municipal use arma. É tudo uma questão da prefeitura, do prefeito querer, vontade política da prefeitura. Aí você tem que cobrar isso do prefeito que você eleger. Mas eu sou a favor que o guarda municipal, que o agente de trânsito, que todo mundo que tenha ligação com força de segurança, eles são força de segurança pública municipal, que eles tenham a possibilidade de se defender, de usar, ter uma posse de arma, um porte de arma para se defender e para coibir também criminalidade. Pô. Não é porque o cara tá na rua lá, que ele é guarda municipal, que ele não vai sofrer. Digamos assim, ele não vai passar por situações que ele precisa estar armado. A gente viu recentemente aí, né, abrindo um gancho aqui, lá na, desculpa, das manifestações lá na Europa, né, no negócio lá que tá tendo, aí eu acho que era a polícia de Londres. A polícia de Londres, na Inglaterra, é famosa por não usar arma. Aí tu vê os manifestantes, ó, chapuletando os policiais lá, porque os caras não têm arma, pô, aí, quer dizer, fica complicado, né? Lohan Oliveira, novamente, os militares que vai ficar à frente das obras da BR-319? Você está equivocado. Os militares não estão à frente das obras da BR-319. Foi aberta uma licitação, um processo de licitação para alguma empresa ganhar o lote C agora da BR-319, que são 52 ou 58 quilômetros. Não tem militares lá, não. Eu acabei de explicar, hein? Você está equivocado. Vamos ver novamente, prosseguindo aqui. Muitas mensagens aqui. Às vezes eu não consigo dar conta de todas. Antônio Carlos, boa noite também. Fechado com Bolsonaro. Muito obrigado. Seja bem-vindo. Gleide Silva, Nadson Onias. Sejam bem-vindos todos vocês. O Antônio Carlos está falando aqui. É isso mesmo. Muitos que estão eleitos não estão até metendo o pé na lama e a mão no asfalto aqui na Zona Norte. Eu não entendi aqui. Quer dizer, o migué de sempre em ano de eleição. É o que você falou, né? A respeito que eu falei, que eu quis dizer sobre quem já tem mandato, né? Tudo, né? Eu entendi agora aqui. Simone Barroso está com a gente também. Boa noite, seja bem-vinda. Tem que mudar todos os vereadores no Amazonas. Aí cada um vai fazer, né? Faz por merecer o trabalho que ele desenvolveu nos últimos 4 anos, os vereadores que estão no mandato. Coronel Menezes e Romero Reis para a Prefeitura de Manaus. Nomes fortes para essa eleição. São nomes que vêm do meio militar, né? O Romero é engenheiro, o Coronel Menezes é oficial combatente da arma de engenharia. Com certeza são bons nomes que vão ajudariam muito a nossa cidade.
Bom, então é isso aí, vou ficando por aqui. Já explorei aqui o assunto que eu queria falar sobre a eleição de 2020 e também explorei bastante coisa sobre a nossa cidade aqui, aproveitando a oportunidade para agradecer novamente a participação, a presença de todos, que a gente possa continuar nas nossas lives. Quase todo dia eu faço uma live, então quem não assistiu, quem não começou a ver, vai estar publicado, vai estar gravado, armazenado e sempre tem novas lives, a gente vem sempre conversando. Então, novamente agradecer, muito obrigado pela participação de todos, pela presença. Até a próxima, fiquem com Deus e um bom resto de final de semana a todos aí. Muito obrigado, uma boa noite.